Olá, galera. Seja bem-vindo ao canal Alpeis TV oficial. No vídeo de hoje respondo: será que o Oppo A79 5G tem suporte para a tecnologia do carregamento por indução? E a resposta é: não. O Oppo A79 5G não tem suporte para a tecnologia do carregamento por indução, assim não dá para carregar de forma mais prática, infelizmente. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy Z02, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.